Amigos assinantes da TechCable, estamos chegando com mais um Fatos e Imagens, onde mostramos eventos e personalidades de nossa cidade e região, num oferecimento de Abrafer Tintas e Materiais de Construção, Embalagens Vitória no Edifício Neves, em Vila Isabel, Hotel Olivier, a extensão do seu lar, Supermercados Bramil, 42 anos pensando em você, Farmácia Nazaré, a farmácia do Serginho e do Márcio. E construiu com materiais elétricos e ferramentas com o melhor preço da região. Está no ar, Fatos e Imagens. No programa de hoje nós vamos mostrar a sexta Expo do Cavalo Manga Larga Machador de Santana do Deserto 2011, evento este que aconteceu do dia 26 a 29 de maio. Mais uma vez, o meu agradecimento ao prefeito de Santana, Gilson Grazinoli, também ao vice-prefeito Toco, a minha amiga Bianca. Muito obrigado pelo convite, o Fatos e Imagens foi lá e registrou um evento com exclusividade para você. Sexta Expo do Cavalo Manga Larga Machador de Santana do Deserto. Alex, põe na tela. Serra onde inverno e neve ferro. Eu carrego comigo um sangue, um dom verdadeiro de cantar melodias de minas no Brasil inteiro. Sou das minas de ouro, das montanhas gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Meu caminho primeiro veio brotar dessa fonte. Sou cheio de Minas, esse estado onde amante. Eleraia, eleraia. Inicialmente, cumprimentar meus colegas prefeitos, que hoje, uma honra muito grande, visitam o nosso município. Faço questão de numerá-los: Wagner, meu colega prefeito lá de Chacra, Marcílio de Marcos Espanha, nosso amigo Raul, lá de Pequeri, amigo Raul, não é? Nosso grande parceiro Luiz Carlos, da nossa comarca querida, Matias Barbosa, que está nos visitando. Cumprimentar também, apresentando aqui o nosso juiz, doutor Alcino, o meu caro amigo Roberval, sempre presente no nosso município, meu vice-prefeito Toco, presente, nossos vereadores, que o Zarinha usou da palavra aqui, muito me emociona, ver presente aqui um grupo praticamente unânime aqui de nossos vereadores, apesar de quinta-feira, alguns têm seus compromissos no trabalho. Então, meu caro Toco, meu vice, é uma honra muito grande para nós compormos essa dupla de parceiros aqui à frente do nosso município e ter a Câmara com o reconhecimento do nosso trabalho aqui presente conosco e de público, colocando as questões que envolvem o município da forma como foi colocada aqui pela Zarinha. Terezinha, aqui representando o nosso secretariado à frente da educação, que muito me orgulha, minha parceira, amiga, sempre aqui, não é? E mais autoridades, muitos vice-prefeitos, secretários aqui de outros municípios também aqui presente conosco.
e demais visitantes que hoje nos honram. A mim cabe apenas agradecimento. Não vejo outra forma de estar hoje aqui ocupando esse palanque para falar ao nosso povo de Santana do Deserto, senão vou para agradecer. Uma festa dessa, o meu caro amigo Marcinho colocou aqui, realmente é grandiosa para o município, do porte dos nossos municípios, né? Obviamente que o espaço favorece, mas é preciso ter coragem e muita parceria e muita amizade. Eu cito exemplos e faço questão hoje aqui mais uma vez de agradecer a presença do seu Carlos Castro, que veio do Rio de Janeiro com Aras Bandeirantes, esses belíssimos animais, esse grupo de funcionários que está aqui. Somente a amizade faz com que uma estrutura desse tamanho possa deslocar de onde deslocou para estar em Santana do Deserto. É um orgulho muito grande, seu Carlos, eu quero de público registrar, meus colegas prefeitos, é o terceiro ano seguido que o senhor está aqui. Eu não vou fazer nenhum comentário, mas aquilo que a gente está dizendo, né? A família que sempre está junto com o senhor aqui, dessa vez, por razões muito óbvias e muito justas, né? Está viajando, mas o senhor fez questão de estar conosco aqui, e isso me orgulha ainda muito mais, né? Cumprimentar também, agradecer a Polícia Militar, nossa parceira, os barraqueiros que estão aqui presentes, os expositores. Nós procuramos fazer aqui realmente uma festa com qualidade, que não envolve não somente palco, banda de músicas, barraquinhas, não. Nós trazemos qualidade. É o exemplo desse Aras e é o exemplo das competições que certamente vão estar acontecendo esses dias aqui no nosso município. Jamais seríamos possível fazer uma festa dessa se não fossem os amigos e os parceiros. Boa noite a todos vocês, o meu abraço e vamos curtir bastante. Bom, com as palavras do nosso prefeito, encerramos a solenidade de abertura e convidamos a todos para continuar conosco com o rodeio, com a companhia TJ Rodeios e Mara Magalhães e, posteriormente, o show com Leonardo de Freitas e Fabiano, que é o primeiro a brilhantar o sucesso dessa festa. Boa noite a todos. Química perfeita, não consigo entender. É impossível te dizer não. Você criou as regras, estou na palma das suas mãos. Estou ao lado do senhor Luiz Carlos Marques, que é o prefeito de Matias Barbosa, participando deste evento, participando pela primeira vez do programa Fatos e Imagens. Boa noite, senhor. Boa noite. Bom, é um prazer muito grande a gente registrar a sua presença aqui na sexta edição dessa Expo de Santana do Deserto. O prazer é todo meu, principalmente por encontrar amigos aqui de nossa vizinha cidade. Eu, como oriundo de Barra do Piraí, estou radicado em Matias Barbosa há 26 anos. Bom, senhor Luiz, o senhor estava falando que já enfrentou várias vezes aí o América de Três Rios. América, Entre Riense, eu joguei no Central de Barra do Piraí. Agora é bacana a gente registrar um evento como este aqui, não é, em Santana do Deserto. Sim, um evento de alto nível e que nos orgulha muito por ser cidade pequena, com uma estrutura que está sendo apresentada nessa cidade de Santana. A gente fica feliz por saber que mesmo sendo cidade de pequeno porte, a gente consegue, através de esforço do prefeito dessa cidade e da comunidade local, conseguir fazer um evento que agrada a todos e felicita aqueles que aqui vêm, tendo o prazer de assistir alto nível dessa exposição. Bom, com relação à exposição, é a primeira vez que o senhor vem aqui participar em Santana? É a primeira vez. Apesar dos convites já feitos pelo prefeito Gilson, nós temos sempre dificuldade em sair da nossa cidade, porque nosso tempo é tomado 24 horas. Mas hoje nós tivemos a oportunidade de estar aqui e estou feliz com o evento que aqui estou encontrando. E com certeza levarei
algumas dessas experiências para a minha cidade, para que a gente possa, na próxima edição da exposição de nossa cidade, fazer um evento não comparável a esse, mas aproximando dessa qualidade. Bacana, o prefeito de Matias Barbosa, seu Luiz Carlos, aqui no programa Fatos em Imagens, direto da 6ª Expo de Santana do Deserto. Eu estou ao lado do prefeito de Mar de Espanha, o Magal, vai participar pela primeira vez do programa Fatos e Imagens. Magal, boa noite. Boa noite a todos os ouvintes, todos os telespectadores. Bom, Magal, você é o prefeito aqui, vizinho de Mar de Espanha. Como é que você está vendo esse evento que está iniciando hoje? Olha, estou encantado, viu? É a primeira vez que eu participo do evento. Estou encantado com o parque, com a estrutura, com a organização, né? E com toda a dedicação aí do prefeito Gilson, né? Que vem mostrando um trabalho aí já há um bom tempo, né? De muita dedicação, muito empenho e muita responsabilidade aqui junto ao município. Tô muito feliz e vou embora daqui até com um pouco de ciúme, né, e de inveja do Gilson, porque é uma área nobre, é um local nobre, né, e a estrutura muito bem montada, entendeu? E eu vou tentar fazer isso lá em Espanha, vamos ver se eu vou conseguir, né? Eu não tenho essa estrutura do Gilson aqui não, mas serve de exemplo pra gente e pra toda a região, com certeza. Bom, é muito difícil organizar uma exposição? Com certeza. Não só organizar, mas a parte financeira também, tá? Porque a gente é cobrado, né? A lei da responsabilidade fiscal está aí e muitas empresas não têm a documentação adequada para atender os municípios e a gente é obrigado a fazer as coisas dentro da legislação. Então é complicado, tá? É muito complicado para um prefeito e hoje um prefeito que faz uma festa do porte dessa do Gilson, eu posso até dizer que ele é muito corajoso. Ainda mais de portão aberto, trazendo o nível de artista que o Gilson está trazendo. A prefeitura tem que estar muito equilibrada para poder fazer uma festa desse porte. Bom, quero agradecer a participação sua aqui no programa Fatos e Imagens. Quem sabe a gente vai conseguir lá em Mar de Espanha registrar esse evento de qualidade aqui para o Fatos e Imagens. Eu que agradeço a oportunidade. Com certeza vamos estudar a sua proposta aí. Com certeza vamos tentar te levar lá. Valeu. Muito obrigado, viu? Boa noite. Fatos e Imagens, 6ª Expo de Santana do Deserto. Do prefeito de Chácaras, Wagner, vai participar pela primeira vez do programa Fatos e Imagens, direto aqui de Santana, na 6ª Expo. Wagner, boa noite. Boa noite a todos do programa que aqui acompanha. É um prazer muito grande para nós estarmos aqui em Santana do Deserto participando dessa grande festa. É, a gente que acompanha o trabalho do Gilson vê seu esforço para poder realizar uma festa nessa proporção e promover aí para os seus munícipes aqui com todo o carinho e com todo o amor. E estamos aí lutando, né? Nós sabemos que administrar não está fácil, vemos aí superando a crise, né, do governo federal, que também acabou atingindo o próprio governo estadual, mas onde tem grandes administradores igual o Gilson, a gente sabe que grandes eventos e uma grande cidade pode ser administrada por um grande homem. Bom, com relação à sua cidade, gostaria que você explicasse, né, para o telespectador, que a gente estava conversando agora há pouco aqui, onde fica exatamente Chácaras? Chácara está localizada a 26 quilômetros de Juiz de Fora, na Zona da Mata também ali pertinho. É uma cidade turística, temos muitas cachoeiras lá. E também agora em agosto vamos ter a nossa festa lá, que vai acontecer do dia 24 até o dia 28 de agosto. E estamos também contando com todos lá. E com certeza estamos aqui aprendendo para levar um pouquinho...